A causa emocional do zumbido é o conflito. E conflito o que é? Alguma coisa que aconteceu de repente, inesperada, que te machucou e você ficou sem reação. E a sua percepção naquele momento foi: não quero ouvir isso, não sei porque eu estou ouvindo isso. Então o zumbido, ele age quase como uma proteção para que você não ouça um estímulo auditivo negativo que te machuca. Esse é o motivo de quando você estressa ou está mais ansioso, o volume do zumbido aumenta. Já perceberam? Por isso, mude a percepção e entenda que aquilo que você ouviu já não te machuca mais. Porque agora você se tornou uma pessoa mais forte, mais madura e sabe lidar melhor com a situação.